tô fazendo a live. Oi, oi, sou o Cristiano. Bom dia, pessoal. A gente tá no processo, lutando pela nossa organização, claro, porque já tem mais de 10 casos, vários casos de pessoas passando mal na sala, com calor. A gente tá precisando de muita coisa e a gente quer que nossa necessidade seja vista pela direita. Então a gente está aqui nesse protesto pedindo pela nossa climatização. Assim como nesse cartaz, ar-condicionado não é luxo, é uma necessidade, a gente precisa. Então vamos lá, o grito de guerra, climatização, vamos! Thank you.
Bom dia a todos e a todas. Meu nome é Lisângela, eu sou assessora pedagógica dessa escola. Eu acompanho o ensino fundamental, o tempo integral, né? Com as companheiras também, nós viemos hoje para fazer a nossa visita técnica de acompanhamento e monitoramento das ações. E, assim, é muito louvável a luta de vocês. Nós compreendemos que é uma necessidade, como ela falou, não é luxo, é uma necessidade. E eu, particularmente, presenciei, porque na terça-feira eu vim aqui com o momento com as meninas da educação especial, e eu presenciei a hora que tinha uma aluna passando mal, foi retirada da sala também por causa desse calor, além de outros problemas, mas com relação a isso, né? E nós fomos também, visto também, colocou na sala, e também não conseguimos fazer o nosso trabalho terminar com qualidade, da mesma forma, por causa do calor. E além disso, o barulho do ventilador, que é um paliativo, né? Não existe a concentração total do que, do que vocês merecem na sala de aula. Assim, como educadora, como pedagoga, eu entendo essa necessidade de ser visto, assim, um protesto necessário, né? Nós estamos aqui para levantar bandeira de ninguém, estamos apenas para comprar o que é necessário. Nós damos todo o apoio a vocês, nós vamos levar essa necessidade, tanto para a Direve, quanto para os órgãos responsáveis, para que sejam vistos, né? Nós não estamos aqui falando de nenhuma política, nenhuma politicagem, nós estamos falando da necessidade, né? Então, que o tempo integral, ele veio para melhorar a questão e a qualidade do ensino. E essa climatização é necessária para que eu possa compreender, para que eu possa ter proveito dos meus objetos de estudo, eu tenho que estar bem acolhida e bem acomodada, né? Louvado, parabéns. É um protesto digno e bem feito por vocês, alunos. Não é brincadeira, é com objetividade. Ninguém aqui está para engrandecer ou derrubar ninguém, mas apenas para buscar o que realmente é de fato de direito de vocês. Então, nós estamos apoiando esse protesto de modo, um protesto passivo e claro, né? Então, estão de parabéns os alunos que estão se incomodando com essa situação, juntamente com a comunidade escolar, estão fazendo esse protesto, tá bom, pessoal? Nós vamos começar essa certo? E parabéns, eu estou orgulhosa de vocês.